está no caminho certo. É errando que se aprende. O importante é você se mexer sempre, tá sempre se movimentando, sempre querendo aprender mais. E aqui a cozinha é isso mesmo. Tem hora que a coisa vai dar errado, mas lembre-se, há um ditado que minha avó gostava de falar, que a água parada dá mosquito. Então é necessário estar o quê? Em movimento, sempre trabalhando, mas legal mesmo é esse livro, né? A Palavra de Deus, que nos traz sempre a palavra certa. Você lembra que aqui é o segredo do sucesso da receita, não é? Olha, espagueta, essa palavra é uma palavra que é um ditado popular, né? Não está na Bíblia, mas tem uma verdade por trás. Por quê? Ela mostra que aquele que trabalha, dedica, vai ter sucesso, né? E a palavra tem lá em Provérbios 20, versículo 13, que aquele que ama o sono vai ficar pobre, mas aquele que trabalha vai prosperar. Quer dizer que o esforço, o trabalho, vai nos dar condição de crescer, não é, crianças? Quem não trabalha, não come. Quem não trabalha vai ficar aí sem ter nada na vida, mas aquele que se esforça vai conseguir. Então, o esforço é muito importante. Mas a palavra de Deus também fala uma coisa importante aqui para nós, no texto do Salmo 37, 5, fala assim: entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele e o mais ele fará. Isso quer dizer para nós que Deus está sempre nos ajudando, está sempre cuidando de nós. Ele nos ama, Ele vai nos guardar e nos abençoar. Nada vai nos fazer mal, porque Deus está sempre cuidando de nós. Igual aconteceu ontem, né? O negócio da receita, eu troquei tudo, estava trocado. Sim, verdade. Lembra, criança? Realmente Deus abençoou, né? Nos ajudou. Você não teve problema, mas falando nisso, Maria, hoje está chegando o dia, né? Amanhã é o grande dia. Teremos a inauguração do nosso restaurante e eu preciso sair para fazer umas ligações. Eu preciso ligar para o nosso prefeito, para os vereadores, nossa vereadora. Temos também o juiz da cidade, temos várias pessoas que eu preciso falar. Então eu vou ter que ir fazer essa ligação, mas você, tem muita coisa para ser feita, muita coisa para organizar. Então você vai picando os alimentos aí, vai organizando tudo certinho, separadinho. Daqui a pouco eu volto, tá? E aí vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo. Sabe, eu me peguei imaginando. Imagina a grande chefe espagueta. Imagina assim, num jornal, imagina meu nome e tudo, uma receita com o meu nome. Tipo, imagina no jornal escrito Chefe Espagueta, a inventora do grande macarrão sensacional. O sucesso nas avenidas. Imagina, deve ser tão legal ser reconhecida. Senhora!
espagueta. Ah, espagueta. É. Então, falar uma coisa. Você ganha bem aqui? Ah, eu acho que eu ganho. Mas assim, eu saio daqui com mais sabedoria, entendeu? Você quer trabalhar pra mim? Mas eu não sabia nem que era de um restaurante. Restaurante. Eu que comecei isso aqui. É? Então por que hoje não é você? Aquele cara me passou a perna. Haha. Viu? Quê? Não. Ah, Viu? Você pode trabalhar pra mim. não seria uma boa ideia, sabe? Mas por que eu deveria? Ah, e daí? Você deu muito mais, você é uma pessoa famosa. Famosa? Tá rica. Você tá Rica? Aqui você não vai passar disso, não. É só isso. Ah, legal. É uma boa oferta. Mas o que você precisa pra isso? Eu preciso do livro. O livro? O livro de receita meu. Que tá com vocês aí. Eu? Você já viu o livro? Já vi aquele livro. Agora eu pego o livro. Já vi esse livro. Você me arruma o livro? Ah, acho que eu vou. Vai buscar lá, vai. Tá. É agora. Ah, tá aqui. Aqui. Tá. Não, livro. Não é legal. Depois eu trago pra vocês. Calma, antes eu tenho uma pergunta pra você. Ah, É uma coisa assim, básica, sabe? Qual é a primeira receita que a senhora ensinou pro chefe? a primeira. É, a primeirinha. Primeira número um. É, a número 1, aquela Número um. primeirinha. Agora vai. A número 1. A primeira de tudo. Aham, a primeirinha, essa aqui. Ah, mas como será essa primeira? Deixa eu ver. Deixa eu É, ver. a número 1. Número um. A número 1. Número um, o quê? Não sou eu, ó. Sou eu. Chefe Gorgonzola, o que é isso? Mas isso, quando você está voltando, você volta. Agora sim. Mas está vendo? Uma coisa muito séria, né? Isso mostra que Deus é muito bom, Deus nos guarda, Deus nos livra, como nós sempre temos falado, que Deus nos abençoa, nos protege, Ele te protegeu mais uma vez, nos protegeu. E eu creio que agora esse nosso inimigo não volta mais. Nós temos que lembrar que a palavra fala para nós o quê? Que o inimigo sempre está ao nosso redor, procurando alguém para derrotar. Mas o Senhor nos protege. Ele nos protegeu e nos guardou. E nós louvamos a Deus, porque não haverá mais perigo, não haverá mais esse mal, porque Deus está cuidando de nós. Então agora vamos fazer uma oração de louvor, de gratidão. Então, Senhor Deus, te louvamos, ó Pai, porque
porque de fato o Senhor nos guarda a cada momento. Eu te louvo porque hoje nós fomos ameaçados, houve um período de o livro ser levado, o livro de receitas, nosso segredo, mas o Senhor nos guardaste, Pai. E eu te peço para que o Senhor abençoe, que o Senhor abençoe a espagueta, a nossa vida aqui, e também abençoe aquele Senhor Lucinho ensopado, que ele venha ainda a pensar, a reconhecer que o Senhor é o Deus da nossa vida, e que ele não precisa ser mau, mas ele pode ser uma pessoa boa, mas venha fazer a obra do Senhor. Nós te pedimos, Senhor Deus, a tua bênção sobre nós, sobre o nosso restaurante, sobre cada criança também que está aqui nessa tarde. Venha nos abençoar e abençoe amanhã a nossa inauguração, que seja uma grande festa, uma grande bênção. Nós te pedimos, em nome de Jesus. Amém. Pois é, espaguete, não, ó, acho que nós merecemos uma recompensa, né? Merecemos? Vamos tomar um sorvete na sorveteria Neve do Irmão? Sorvete demais, né? Então vamos lá.